Aí galera, a gente passava sempre por aqui, né? Vinha sempre aqui de bicicleta quando menino. Brincar, né? Andar de bicicleta e tomar banho na lagoa. Só que aquele tempo, não me lembro, 20, 30 anos atrás, não sei quanto tempo, as lagoas aqui não eram poluídas ainda com esse fedorento esgoto da cidade, né? A água era cristalina. Hoje você vê as lagoas que eu tomava banho, toda poluída do esgoto. Há 30 anos atrás eu brincava e andava de bicicleta aqui. 20 anos. Tempos bons. Tá aí a lagoa. Hoje acho que alguns animais ainda faz o uso dessa água, porque acho que é a única fonte que tem, né? Tem alguns animais também, eu não sei se tem peixe ainda, mas é uma lagoa muito bonita. E alguns anos atrás já foi uma lagoa, né? De água, digamos assim, potável, saudável. Mas tem fé em Deus que logo mais, né? Estamos todos nessa luta do saneamento básico para a gente, população, ter água tratada, né? Dentro das suas lagoas, dos riachos. E esse problema de saneamento básico não é só aqui, é em várias cidades, né, pelo interior da Bahia, mas em especial a gente fala da nossa cidade, que a gente convive, né, e esgoto traz muita doença. Então, uma boa parte desse esgoto cai aqui nessas lagoas, felizmente é triste, né? Uma triste realidade aí do município, mas acredito que com a força de todos, né? Não só do poder público, mas da população também, a gente vamos conseguir implantar no município o saneamento básico, né? O esgotamento sanitário, para que trate das nossas lagoas, né? E que o esgoto seja devolvido, jogado na natureza, né? A água, no caso, já tratada, né? Para que tenha pelo menos utilidade, tipo de irrigação, até e outras coisas que for, né, necessário e que puder estar utilizando. Em São Paulo, por exemplo, já morei na cidade de Cotia, né? Já mais para o interior, na capital paulista, o esgoto lá é tratado e é voltado para as torneiras, né? É distribuído para as casas novamente. Claro que é um esgoto que é todo tratado, passa por todo um processo. E aqui, se a gente não tratar do esgoto, né? Primeiro que gera vários tipos de doença, não só para o solo, mas os animais, a natureza em si e ser humano, né? Então, é uma lagoa bonita. Essa lagoa, eu sempre, mas meus colegas de infância, a gente sempre tomava banho, passava aqui nessa estrada que você está vendo aqui, bicicleta, né? Brincava aqui de bicicleta, tomava banho na lagoa. Nessa época, a lagoa era toda, não tinha toda essa poluição, toda essa sujeira. Aí, para vocês verem que
como faz saneamento básico, é muito importante qualquer cidade da bacia, né? O atual prefeito aí, tomara que Deus ajude que ele consiga aí, já com parcerias aí em toda a região, né? Trazer, implantar em Macaúbas a usina aí, a usina de processamento aí do lixão, né? E é uma coisa muito boa e pode vir aí não só resolver o problema de lixo, né? Do lixão na nossa cidade, evitar muitas doenças, poluição, mas também será uma fonte muito importante, né? De desenvolvimento aí, um passo à frente, desenvolvimento não só para a cidade, mas para a região toda, principalmente geração de emprego e renda, né? E aí eu acho que esses prefeitos da região da Bacia do Paramirim tem que abraçar, tem que dar as mãos, porque também não vai beneficiar, não só a cidade onde será implantada, Macaúbas, onde será implantada, posteriormente pode ser implantada a usina, né? Mas também todas as cidades, círculo vizinho aí da região, serão beneficiadas. É um grande passo. Eu acho que esses prefeitos, né, dessas outras cidades tem que ter mais união, porque se há muito tempo tivesse união, talvez aí a bacia do Paramirim teria mais desenvolvimento, não só nessa parte aí do problema que toda a cidade está enfrentando, que é o problema do desemprego, mas também resolvendo aí, né, as partes de questão do lixo, né, que pode estar sendo aproveitado e transformando também em grandes fontes de renda. E quem ganha com isso? A população ganha, o meio ambiente principalmente ganha. Então, é um passo muito à frente. Então, a gente torce aí para que dê tudo certo, né? E que venha se realizar esse grande projeto aí. Como eu mostrei aí anteriormente, as lagoas, os riachos podem ser, tá sendo despoluída. As cidades aí da região podem estar sendo despoluída, pelo menos um passo grande do lixo, né? O resíduo sólido aí, do lixão, os resíduos sólidos, né? E etc. É isso aí, galera. Você vê que a lagoa ali é muito bonita. E antes a gente tomava banho. Agora nem os pés dá pra lavar.